sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre espiritismo na sua manhã. Bilza Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Começa agora, na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre Mediunidade. Queridos amigos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira. Estamos nós conversando sobre a mediunidade. E como no programa passado, nós acabamos com o livro Desobsessão, de André Luiz, através dos médios Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, nós hoje, para fecharmos esse bloco, temos uma mensagem muito interessante, Dr. Herman. Dr. Herman é um dos diretores espirituais lá do Centro Espírita Leon Denis. E ele tem um livro, Palavra do Coração. Na verdade, não foi ele que escreveu. As pessoas gravavam as mensagens da gravação. Foram guardando as mensagens gravadas e chegou um momento que o próprio grupo falou assim: seria tão interessante a gente poder, pelo menos, colocar no livro, né? Faz parte da história. Olha que naquele momento a gente não esperava que Altivo desencarnaria assim logo, né? E aí foi feito. E em princípio eram 3 volumes. Hoje nós temos um volume só contido essas mensagens, Palavras do Coração, através do nosso médium Altivo Panfiro. Lembrando que essas mensagens eram psicofonias ao final da reunião pública. Como até hoje ainda existem essas psicofonias, né? Só que através do Dalla Rosa, né? Através do Joaquim, através de outros médiums, né? Mas é uma formatação da casa, né? Após a reunião pública da noite, no dia de sábado e quarta-feira principalmente, haver uma mensagem trazida por um amigo espiritual. Então, essa psicofonia tem como título Aos Médiuns da Desobsessão. E o texto do Evangelho Segundo o Espiritismo é o capítulo 28, item 9, em que é dito assim: como intérprete dos ensinamentos dos espíritos, os médiuns devem desempenhar um papel importante na transformação moral que se realiza na Terra. Então, sob esse título, Aos Médiuns da Desobsessão, Dr. Herman começa falando assim para nós: essas palavras dirigem-se a vocês, trabalhadores da desobsessão, como é chamada por quase todos, a sessão de auxílio aos seus espíritos em sofrimento. E aqui a gente já vê um aspecto bem importante que André Luiz ressalta, né? Aos espíritos encarnados, aos espíritos desencarnados. Porque quando a gente fala em atendimento, a gente pensa que é só o desencarnado que está lá no seu conflito, na sua dor. Mas o encarnado também está passando por uma dificuldade, né? O encarnado é que vê a sua casa obsidiada, com essa problemática toda, também está sofrido. Então, é auxílio aos espíritos em sofrimento. E Dr. Herman fala assim: ao longo desse ano que se finda, e essa página foi trazida no dia 17 de dezembro de 2004, foi a última reunião de atendimento espiritual do Leon Denis, porque depois, no dia 24 e no dia 31, nós tivemos o recesso do final do ano. Então ele diz: ao longo desse ano que se finda, foram atendidas cerca de 6 mil famílias e com resultado prático de socorro em forma de encaminhamento de milhares de espíritos para regiões elevadas do mundo espiritual. Ah, meus amigos, vocês sabem como a gente é, né? E ele, quando falou 6 mil famílias, a gente naquele momento tinha 52 grupos de atendimento espiritual, cada um fazendo uma base de 2 atendimentos por dia, né? Por sexta-feira. E aí a gente multiplicava e a conta não fechava. Como 6 mil? Não dá, não, muito menos. Mas a partir daí a gente começou a raciocinar assim:
Meus amigos, se a minha família, o meu lar, está sofrendo uma perturbação, está com sofrimento por uma intervenção espiritual ou um sofrimento quaisquer que esteja acontecendo, é claro que aquela dor não fica só na minha família, no meu lar. Os meus parentes vão participar disso, vão sofrer. Muitas vezes amigos e até vizinhos, né, se sentem sensibilizados por aquele momento doloroso que está passando. Muitas vezes não é nem de forma direta, a pessoa não sabe o que é. Mas começa a ter um certo desconforto, esse desconforto vibratório por aquela desarmonia que está acontecendo. E no momento, então, em que há o socorro e a harmonização, a minha família, o meu lar, sossega. Os que estavam preocupados comigo também sossegam, né? Respiram com um alívio muito grande. E a própria vizinhança acaba sendo socorrida também, sendo amparada pela saída daquela pressão. Porque essa perturbação, obsessão, ela causa um clima de tensão, de pressão muito grande. Então, no momento que a pressão é relaxada, todos melhoram. E aí a gente entendeu as 6 mil famílias. A gente entendeu até, meus queridos, quantas vezes o endereço é de certas comunidades. E nós lá, como já falamos, atendemos por endereços. E o endereço é de certas comunidades em que a situação é muito explosiva, a situação é muito violenta. Naquele momento em que aquele endereço daquela pessoa que pediu é socorrida, é claro que a espiritualidade não cai de paraquedas. Para chegar até lá, para ver o que está ocorrendo, para trazer o espírito para a reunião, eles passam por outros setores em que a dor também caracteriza. Pode não ser até ligado àquele grupo familiar, mas existem dores. Daí, muitas vezes, no trabalho da desobsessão, ser chamado o endereço. E daqui a pouco a gente vê que um daqueles espíritos não faz parte do grupo. Ué, como assim? E muitas vezes ele estava no caminho, era de uma outra casa, ou estava ali na rua, e a espiritualidade aproveita o ensejo e traz para a casa espírita, para o socorro do diálogo, o socorro do passe, o socorro da prece, o socorro de uma ambiência renovada, o socorro de ter uma mudança para uma região melhor, para uma situação mais favorável. E continua a doutora Herman dizendo, essa drenagem que verdadeiramente se faz no campo da terra, levando os espíritos que precisam estar e deve estar no mundo espiritual, e não na camada da terra propriamente dita, aliviou em muito a carga emocional das famílias já citadas aqui e, consequentemente, trouxe equilíbrio para muitas pessoas da terra e pacificou muitos corações. Então é que nós já falamos desse alívio dessa carga em função de quê? De espíritos que muitas vezes eles não vão para o plano espiritual, até para uma colônia, um lugar de tratamento, porque a única referência que eles possuíam era aquela casa, era aquele local. Quantas pessoas que não saem daquele local que moram e que durante toda a existência não prestar atenção, não tiveram contato com uma ideia religiosa, com o trabalho do bem, com um pensamento diferente daquele que ela abriga ao longo da vida. Então, esse espírito, ele não se permitiu uma renovação mental. Então, a única referência que ele tem é aquela, e ele desencarna, ele vai para onde? Ele vai para casa. Ele vai para aquele grupo, ele vai para aquele bairro, para aquela cidade, ele vai ficar ali. É a única referência que ele construiu ao longo da sua encarnação. E ele continua dizendo, admirável serviço de apoio, silencioso, quase que oculto aos dos homens terrenos,
feito por aqueles que desejam seguir com Jesus na fidelidade ao bem e na construção de um futuro melhor. E a gente está vendo aqui a característica do trabalho, que é um trabalho ético. Ninguém sai comentando aquilo que viu, aquilo que sentiu, aquilo que ocorreu, né? É um trabalho de apoio silencioso mesmo, né? E as pessoas, às vezes, na casa espírita mesmo, não sabem da ocorrência desse trabalho. Elas chegam, colocam lá um nome na caixinha e dali vai para o trabalho da irradiação, vai para o trabalho dos suicidas, vai para o trabalho da desobsessão e ela não tem a consciência, porque é um trabalho que não se fala muito dessa ocorrência, né? É um trabalho privativo, então a pessoa não sabe o que acontece naquele dia, naquela hora, naquelas salas. E o trabalhador que está ali é aquele que está na consciência de contribuir para um futuro melhor, de quer seguir com Jesus, como diz Dr. Emma, com fidelidade ao bem. É essa a característica do trabalhador. Mas ele continua. Entretanto, para que esses acontecimentos continuem, será preciso que não só que haja médios condutores de serviço e local adequado, mas também ânimo redobrado por parte daqueles que trabalham. Então, nós temos duas questões aí, né? A direção do trabalho, quem conduz o trabalho, um local adequado, porque não é um trabalho para ser feito em público, então tem que ter um local para aquela sala para fazer o trabalho, né? Mas ele fala aqui de uma condição do trabalhador, ânimo redobrado. Porque é um trabalho, como vimos na reunião passada, no estúdio de terça-feira, que vai exigir paciência, vai exigir compreensão, vai exigir amor, vai exigir tolerância, tudo isso. E se repete, porque as dores vão sendo apresentadas paulatinamente. E muitas vezes o espírito vai e volta, vai e volta, vai e volta. E se a pessoa não tiver a têmpera, o ânimo, a vontade de continuar servindo, ela vai desistir, ela vai desistir. Ela vai para uma outra tarefa. Ela não vai querer continuar. Então, meus amigos, a gente está aqui pelas ondas fraternas da Rádio de Janeiro, a emissora da fraternidade, no programa Conversando sobre a Mediunidade. Meu nome é Deusa Nogueira e, nesse momento, estamos estudando uma página de um dos diretores espirituais do Centro Espírita Leon Denis, Dr. Herman, do livro Palavras do Coração. E o título da página é Aos Médiuns da Desobsessão. E o Dr. Herman continua falando com a gente. A monotonia mata. O desentendimento enfraquece. A crítica diminui o fervor. Olha que interessante. O que é a monotonia? Ah, meu Deus, lá vou eu para o trabalho novamente. Toda sexta-feira a mesma coisa. Espírito sofredor vem, fala, recebe. É esse momento em que o médium, ele vai como se perdendo o ânimo. Ele encara o trabalho como uma rotina, e uma rotina até que não é agradável para ele. E ele fala do desentendimento. Que desentendimento é esse, meus amigos? Quantas vezes é por uma palavra que alguém falou, e vigilância mesmo, não vou falar que é certo, não. Às vezes se fala situações por invigilância, às vezes se é grosseiro com o irmão ou com uma irmã. Muitas vezes o nosso olhar não é aquele olhar de misericórdia e a gente acaba entrando em desentendimento. E esse desentendimento enfraquece por quê? Eu começo a não ter vontade mais de ir para o trabalho. Eu vou querer mudar de grupo, porque eu acho que com aquele grupo eu não sou produtivo, o trabalho não vai dar certo. Então, eu acabo saindo do foco do trabalho para entrar para o foco do meu egocentrismo, do meu egoísmo, daquilo que está acontecendo comigo. Eu deixo de pensar no outro para pensar em mim. Então, isso enfraquece a tarefa. A crítica diminui o fervor. Quantos
de nós, trabalhadores, que querendo, com certeza, o melhor, o certo. Mas a gente critica a tudo e a todos. Ah, mas não é assim, não está escrito assim. E muitas vezes a crítica não é nem de uma forma discreta, de uma forma amorosa, não. A crítica é de uma forma dolorosa. Então, isso vai diminuindo o fervor, porque aquele que está chegando e olha, ele se desencoraja. E aqueles espíritos que foram atendidos e que muitas vezes se espelham na moral do grupo, né? Na harmonia do grupo para começar a trabalhar, eles também se sentem desencorajados. Então isso é muito sério, a monotonia mata, o desentendimento enfraquece, a crítica diminui o fervor. Quanto mais nos dedicarmos, vendo em cada serviço uma oportunidade nova de ajudar o próximo, quanto mais lutarmos contra a tendência da crítica desumana e desestabilizadora, e essa crítica às vezes parte de nós mesmos, quanto mais formos leais e fiéis a Jesus Cristo, tanto mais produziremos, levando aos que sofrem a mensagem do amor que já conseguimos conquistar. Olha que coisa bonita, gente. Então a gente não quer produzir? A gente não quer crescer no sentido de ser mais útil, ser um elemento confiável, um médio confiável da espiritualidade socorrista, da espiritualidade superior que dirige a nossa casa? Então, quanto mais a gente se dedicar, quanto mais a gente valorizar o serviço, não é um favor que eu estou prestando, mas é uma oportunidade que eu tenho para ajudar o meu próximo. Quanto mais, né, eu diminuir essa tendência à crítica, né, quanto mais eu me esforçar para ser fiel a Jesus, a produção vai ser melhor minha e eu vou estar fortalecendo aquele grupo em que eu estou inserido. Porque o trabalho é de conjunto. Olha que maravilha, meus amigos. E doutor Herman continua falando assim. Assim, encerrando esse trabalho do ano, e aqui vamos colocar esse ciclo em que eu falei especificamente sobre a desobsessão, rogamos a todos que façam esforços por se transformar, se decidir pelo bem, disciplinar horários, sentimentos e pensamentos, e jamais esmorecer. E aqui ele fala alguma coisa, meus amigos, que parece um detalhe, como a gente às vezes lê na obra Desobsessão de André Luiz, assim, rapidamente, a gente fala assim, detalhes bobos, eu já sei de tudo. Mas a gente que está no trabalho há um tempo, a gente sabe como é importante, olha só, esforço para se transformar. Porque se o trabalho não servir para eu aferir valores, para eu aprender lições, eu estou sendo uma simples máquina de transmitir mensagens. Decidir pelo bem. Ao longo da reunião, a gente vê como o mal faz mal, como o mal complica. Então, a gente tem ali uma força, uma razão lógica para decidirmos pelo bem. Disciplinar horários, ah, amigos. Se a gente não colocar as prioridades, com certeza a gente vai ser aquele médio faltoso, e aí eu falto, eu tenho justificativa, e quando eu volto eu quero ocupar a mesma tarefa, a mesma posição, e isso é algo muito sério, muito triste. Aí eu começo a criticar porque eu acho que eu estou sendo discriminada. Disciplinar horários, sentimentos e pensamentos. E jamais esmorecer, não é? Porque a gente vai ter dificuldade, a gente vai ter crise, vai ter insucesso, como todo trabalho, já que somos trabalhadores imperfeitos ainda. Mas não vamos desistir. E doutor Herman continua. Que Deus os ajude, mas que todos procurem ser cooperadores de Deus, desenvolvendo esses valores ideais de luz e caridade. O abraço do Herman e de todos aqueles demais espíritos que dão a vocês o sinal de fidelidade a Deus, não só pela sua perseverança, como também pelo seu anonimato, como que dizendo aos homens da terra, o importante é servir e não aparecer. Essa é a tarefa, né? É uma tarefa anônima, escondidinha,
em que a gente está ganhando o gosto de servir seus guias, continua Dr. Erma, que anonimamente servem nomes desconhecidos, trabalhadores fiéis e de bondade, estão acenando para vocês, para um comportamento também equilibrado, e dizendo a cada um: venham, amigos, sejam felizes. Que Deus e Jesus, e que todos eles, esses amigos espirituais, abençoem a cada um, graças a Deus. Mensagem, como eu já falei, recebida no Centro Espírita Leon Denis, em 17/12/2004. Então, a gente está vendo aqui nessa mensagem um estímulo para o trabalhador, meus amigos. Um estímulo para o trabalhador. Ele mostrou ali para aquele grupo, né, um resultado do trabalho, porque muitas vezes, principalmente em casas maiores, a gente não tem esse retorno, não tem esse feedback, né? Às vezes, na casa menor, a pessoa fala assim: ah, como é que a minha ambiência do meu lar melhorou? Como é que a ambiência do meu trabalho melhorou? A pessoa até fala alguma coisa. E aí a gente pode associar ao trabalho que foi feito do atendimento, do tratamento espiritual, do atendimento espiritual naquele endereço, naquela localidade. Mas, muitas vezes, não tem esse retorno. A pessoa continua, às vezes, frequentando a casa, mas quietinha, achando graças a Deus melhorou. Outras vezes, até a pessoa, resolvida a questão, ela não volta mais à casa espírita. Ela, muitas vezes, até procura outros setores espiritualistas, ou não procura, porque ela acha que resolveu o problema, né? E a gente não tem esse retorno. Mas é para que, como trabalhadores, nós tenhamos a consciência da importância do trabalho. E dentro desse trabalho importante, a gente vai tendo consciência dos fatores que a gente precisa desenvolver, né? Uma campanha íntima contra a monotonia, contra o desentendimento, contra a crítica, né? A gente fazer muito esforço para a nossa transformação moral, né? A decisão pelo bem no dia a dia, no pequenininho da nossa vida, gente, no nosso lar, nas decisões que eu tenho que tomar íntimas. Decidir pelo bem, mesmo que doa, né? Ter uma disciplina de horários, não só o horário da casa espírita, que a gente fica pensando, horário da casa, não, horário geral. Porque se eu não tiver uma organização na minha vida, vai sobrar tarefa, vai sobrar impedimento para a hora em que eu preciso ir para a sessão mediúnica. Então, é uma disciplina que a gente vai ter na nossa vida para quê? Aquele horário de trabalho eu quero me dedicar totalmente, né? Eu quero me entregar a essa tarefa. E manter o bom ânimo. Saber que eu estou a serviço de Jesus, né? Que o importante é servir, não é aparecer. Que essa lealdade ao trabalho do Cristo, esse respeito a esses trabalhadores espirituais que são anônimos, são trabalhadores anônimos, que dificilmente a pessoa sabe o nome do seu guia, né? A pessoa sabe o nome do benfeitor, ele não sabe o nome. Quando muito conhece a vibração. E há situações até que a pessoa não conhece a vibração, mas ele trabalha pela fé, pela confiança daqueles que o colocaram ali naquela tarefa. Então, fidelidade a isso, né? Fidelidade aos amigos que, planejando a nossa reencarnação, colocaram ali a mediunidade como uma estaca, como uma escora, como uma ferramenta para que a gente possa ser bem-sucedido nos desafios, nas provas, nas expiações, nas experiências de elevação que nos são trazidas. Então, amigos, que o Senhor Jesus muito nos abençoe e que a gente possa viver com muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Programa Conversando sobre Mediunidade.